Ô mãe, quero fazer uma brincadeira. Pai, sem olhar, hein? Tô dentro. Se o pai conseguir achar o desinfetante, água sanitária e o amaciante em menos de 30 segundos, você pode escolher o que você quiser aqui. Amaciante? 30 segundos. Amaciante o quê? E água sanitária, 30 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Achou. Eu posso? Oh, você tava ajudando. Não, eu só... Não. Você tava ajudando. Eu tenho o direito de escolher um negócio? Você vai escolher o que então, você quiser. Tá lá na frente. Eu tenho certeza o que que é. Não vai levar, não, mas vai levar. Acho que vai. Ah, vai. Acho que vai. Põe um aqui. Tem que colocar embaixo. Ah, mas tá trocando por quê? Então tá errado. Não, tô vendo a marca dele. Tá certinho. Sei não, hein? Fechou. Agora bom. Agora você falou que eu posso escolher o que eu quero. Ó, olha a mãe, ó, escolhendo, ó. Olha lá. Olha lá, ó. Não adianta pegar a pequena. Esqueci. Vamos ver. Pegar maior. Ah, mas valeu, vai, valeu. Valeu, eu vou dar o que você quiser. Só trocou a embalagem. Maior.